Fala galera, beleza? Tinha voltando aqui, começando a DLC da. Destino de Atlântida. Guardião, você veio? Isso é. Estou vendo coisas. Guardião, veio de longe para me encontrar aqui. Guardião? Meu nome é Alexios. Os nomes mudam, mas esta tarefa é eterna. Você é o guardião, aquele que mantém o grande selo fechado e o bastão de Hermes Trismegisto seguro. Sua voz. Eu a ouvi em Atlântida. Você se lembra? Meu nome é Aletheia. Com o bastão em suas mãos, agora estamos conectados. Conectados? Como? Agora posso me apresentar a você em uma forma que você reconhece. Você deve me entregar para a herdeira das memórias. Mesmo agora, ela nos vigia. Eu falo com ela através de você. Nada disso faz qualquer sentido, Aletheia. Mas fará. Em Atlântida, o grande selo se escondeu de Pitágoras. Ele quer ser aberto, mas não por ele. Sua tarefa é preparar a herdeira das memórias para abri-lo. Faça o juramento. Onde está a herdeira? Não é questão de onde, mas de quando. Ela ainda não existe, mas está nos vigiando. Certo. Juro guardar o bastão até que a herdeira das memórias, seja lá quem for, esteja pronta para pegá-lo. Ok, o que esse diagnóstico te mostrou? Alan tá recebendo os resultados. Vai levar tempo pra analisar. Por hora? Kyoshi, não ouvi o final, tá aí? Outro erro. Eu tava dizendo, por hora, tente relaxar. Herdeira das memórias, o grande selo lhe espera. Victoria, você ouviu isso? Não ouvi nada aqui. O que você ouviu? Antes havia estática, como se tivesse alguma interferência. Mas há pouco ouvi uma voz. A mesma que Alex ouviu em Atlântida. Pode ser um efeito de sangramento. Como Kyoshi disse, tente relaxar enquanto a Luna trabalha nos resultados do diagnóstico. Vá ao selo, herdeira. O guardião me entregou para você. Seu juramento foi cumprido e agora eu e você estamos conectados. Herdeira das memórias, este é o grande selo de Atlântida. Ele esperou muito para conhecê-la. Victoria, a voz de Aletheia está saindo do bastão. Victoria? O seu invasor não pode mais te ouvir. Está bloqueando a comunicação? Foco, Leila. Você não está enlouquecendo. Acho. Essa memória... Se não foi um defeito do Anius, Alexios era o guardião, guardando o bastão para mim? E de algum modo, o bastão foi equipado para a transmissão de áudio e está conectado a este selo. Esses símbolos lembram um pouco um mecanismo de trava. Nomeie esses símbolos em ordem e, finalmente, o selo estará aberto para a herdeira das memórias. Tá bom, bastão falante, mas quais símbolos e em que ordem? Deve haver um jeito de saber. O guardião mantinha esse enigma e mais em sua mente. Alter 2, vou voltar para o Animus. Se este sinal chegar e você puder monitorar meus sinais vitais, ótimo. Se não, bem, você ganha direito a um, eu te disse.
maluquice. Guardião, nossa tarefa é guiar a herdeira das memórias para os símbolos. Um homem chamado Terras sabe onde eles estão. Terras? O homem que ajudou a tirar Fídias de Atenas? É por isso que você me trouxe de volta pra cá? Aqui o papel do guardião se ligou a você, embora você ainda não soubesse. Agora, para revelar a verdade, precisamos ir até Terras. Como eu vou reconhecer essa herdeira das memórias? Ela irá até você. O fim de sua jornada é no Salão de Atlântida, onde a verdadeira jornada dela começará. Eu não entendo quem é esse guardião. O guardião não é uma pessoa, mas uma tarefa. E é sua. Pitágoras usava o bastão para explorar seu poder. A tarefa do guardião é refreá-lo e protegê-lo das mãos perversas até que a herdeira das memórias apareça. O que é você? Eu sou Aletheia. Pitágoras chamava meu povo de aqueles que vieram antes. Mas nós somos os Issu. Como você, eu trouxe rebelião para o mundo. Mas houve complicações. Eu repliquei minha consciência no bastão de Hermes Trismegisto para poder falar com você e com a herdeira. Não sei onde está Terras agora. O que eu sei é que ele foi levado a Sérifos, mas tome cuidado. Ele foi a contragosto. Eu vou encontrar Terras. Você me acompanhará, imagino. Temos as mesmas tarefas. Leila, responda. Alana, é você? Duas coisas. Algo interrompeu nossas comunicações. Isso explica por que perdemos seus sinais vitais. Kiyoshi está investigando. Sei que parece loucura, mas acho que é o bastão. Nada mais me parece loucura. Ainda assim, gostaria de verificar. Outra coisa, seu ânimos com certeza está com Epos. Victoria está gritando em francês com os monitores e, francamente, não sei se o que você está fazendo é seguro. Chama isso de gritar? Leila, Walter 2 está se posicionando. Vamos pedir que você volte enquanto damos uma olhada na situação. Não posso, Vic. Alexis está procurando por Terras, que talvez saiba como destravar o grande selo de Atlântida. É o quê? Leila, eu... Terras era amigo de Fides. Te conto mais assim que eu tiver respostas. Leila desligando. Deixei pra ouvir o áudio todo, né? Sephiroth. Ah!
Não sei mais do que o Fidia sabia. Por favor, para. Eu quero parar, mas não posso. Não até que nos diga onde encontrou os símbolos na oficina de Fidias. Vá dar uma olhada. Com prazer. Quando me disser o que quero saber. Voltar esses loucos e matar o cara. Na dúvida, né? Portador da águia, nem imagina como estou aliviado em te ver. Você está bem? Não é nada comparado ao que fizeram com o pobre Fidias. Você soube? O que sabe sobre Fidias? Agora só rumores. Uma mulher de dourado foi à sua oficina. Torturou ele. Quebrou suas mãos. O corpo dele estava muito destruído para um enterro decente. Tudo por causa dos símbolos. Símbolos? Eu estava explorando as tumbas de Agamenon, Eteocles e Orion. Sou um viajante como você. Encontrei os símbolos e os gravei em um pergaminho para dar de presente ao Fidias. Onde estavam os símbolos? Na Argólida você encontrará um na tumba de Agamenon. A tumba de Eteocles, em Ática, foi onde encontrei o outro. Achei o último na Beócia, nas profundezas da tumba de Orion. Você precisa achar um lugar seguro, Teras. Pode navegar conosco no Adrasteia. Terei uma dívida eterna com você. Pega este mapa. É simples, mas é o melhor que eu posso fazer. Hare, portador da águia. E obrigado. Segunda missão completa. Cadê essas tumbas?
Tumba de Agamenon. Bem longinho, não? Charging battery. Já que é? Eles não farão perguntas. Lá está Aletheia, esperando na tumba de Agamenon. Aletheia? Você descobriu a tumba de Agamenon. Um lugar onde a herdeira das memórias encontrará o símbolo que busca. Então, e agora? Agora é relativo. Com essa informação, a herdeira abrirá os olhos e destravará o símbolo? Vai destravar agora. Então, eu só espero aqui ou algo assim? Nossa tarefa já está concluída. O que vem depois, ela terá que fazer sozinha. Estou pronto para ver a herdeira. Quando vai ser? Você é compreensível. O que você não sabe é que, enquanto você ainda não a conheceu, ela já te conhece muito bem. Então, o que faço com o bastão? Guarde-o e deixe ele guardar você. A tarefa do guardião é jamais sucumbir à morte. Todos os que você conhecerá e todos que você amará morrerão. Então você aprenderá a amar de novo e quem você amar vai morrer também. Mas você continuará. Até que essa foi fácil. Alter 2, tem o nosso próximo local. Muito bem, pra onde? Tumba de Agamenon, na Argólida. Cara, esse jogo tá mó viagem, cara. Leila para Alter 2. Não foi fácil, mas entrei. Ainda não entendo. Uma inteligência artificial ou outro tipo de consciência está no bastão? Que é usado para abrir o grande selo de Atlântida? Quase isso. Os símbolos nessas tumbas estão de algum modo ligados aos do selo. Como? Quando eu encontrar um, te digo. Acho que vou confiar na sua palavra. Tome cuidado. Que achado! O que é? Estragar a surpresa? Só digo isso. Se prepara para enlouquecer quando eu voltar. Este corpo deve ter milhares de anos. O primeiro está próximo. Pra cá mesmo.
entendi muito não. Deve ser por aqui mesmo. Sem saída. Caramba. Será que não tem algum aparelho para quebrar alguma coisa assim? Aqui, né? Opa! O símbolo! O primeiro de três se saiu bem, herdeira. Está quase parecendo uma constelação. Leila, temos interferência em todas as leituras. Você está bem? Tô bem. Mas ainda tem mais dois símbolos a serem revelados. Eu vou voltar pro Animus. Há problemas demais acontecendo, Leila. Temos que parar e descobrir o que está havendo. Vamos parar quando eu abrir o selo. Leila saindo. Terceira missão. A próxima tumba.
do cavalo. Vamos. Você encontrou a tumba de Etelkis. Ótimo, guardião. Guardião, a herdeira das memórias deve procurar o símbolo que ela quer nestes velhos salões. A herdeira cumprirá essa tarefa? Acho que ela a buscará. Agora? Cada passo avança no longo caminho até a herdeira. O que você não pode mostrar a ela, Demos mostrará. Demos? Como? A herdeira saberá quando chegar a hora. Alter 2, eu achei... ou Alexus achou o próximo local. Muito bem. Pra onde? Pra tumba de Etelkis. Acho que sei como entrar. Alter 2, descobri como entrar. Acho que tô ficando boa nisso. Talvez seja uma outra opção de carreira se assassinar não der certo. Ainda acho que é má ideia, Leila. Não sabemos qual é a forma de interferência de rádio e há discrepâncias temporais nas memórias do Animus. Ok, doutora. Leila desligando. Aqui jaz o rei de Tebas. Ainda não acredito que estou vendo isso com meus próprios olhos. A preservação é maravilhosa. Parece matéria orgânica. A tinta, a madeira, nada envelheceu um dia. A composição química do ar pode agir como uma forma natural de preservação. Há tumbas no mundo inteiro em que o cabelo e as unhas dos cadáveres continuam intactos, mesmo milênios depois. Vamos conversar sobre mortos quando eu sair daqui. As estátuas estão em perfeitas condições. Os que prestaram homenagem aqui pagaram com a vida. O segundo símbolo está próximo. Você se saiu bem chegando até aqui, apesar do ser invasor. O ser invasor? Você quer dizer Vic ou outra pessoa? Marcar aqui, né? O segundo símbolo, outra parte de uma constelação. Talvez eles se encaixem. Alter 2, está ouvindo? O ser invasor pode nos ouvir. O ser invasor? Quem é? Leila, estamos ouvindo, mas a voz está falhando. Você disse que achou o segundo símbolo? Achei. E o Alexio sabe onde está o terceiro, tenho certeza. Vou entrar de novo. Como sua médica e amiga, insisto que a gente pare com isso. Não vamos poder garantir sua segurança lá. O bastão... O bastão me dá imortalidade, Vicky. Eu vou ficar bem. Leila, por favor.
4. Tumba de ouro. Onde está a tumba de ouro? Caramba. Elevação de ouro, Beócio. Idiota. Viajando mesmo na manhã, né? Só pode. Nossa. Bom, se eles põem ali, tipo, a leste, a sul, de Beócio, a gente entende, né? Nossa, essa já é a quinta missão, já. Meu Deus. Tem esses caras, não. Vamos. Guardião, nesta tumba, a herdeira das memórias verá como a vida cresce em um local morto. Vida em uma tumba? Se eu não tivesse visto o bastão funcionar, não acreditaria. A tarefa da herdeira é trazer vida onde havia morte. E sua tarefa condena você a suportar a perda. Feche os olhos e imagine o rosto de alguém que você jamais verá de novo. O que você diria para essa pessoa?
Seguraria a pessoa em meus braços. Pediria que fosse forte e diria: nos veremos de novo. Lembre-se dessa resposta e da dor de onde ela vem. Não precisa me dizer, Aletheia. Eu sempre vou me lembrar. Sempre guardarei. E então, a herdeira das memórias se erguerá para enfrentar a tumba? Eu acredito que sim. Alter 2, responda. Alter 2 aqui. A próxima parada é a tumba de Orion. Te mostro como chegar lá quando eu voltar. Quinta e última missão. Alter 2, tá me ouvindo? Na escuta. Leila, tem uma coisa que você precisa saber. A interferência nas comunicações está vindo de uma fonte externa. Se não soubesse que é impossível, diria que alguém estava espiando. Deve ter algo a ver com o bastão. Aí que tá. Reconheço o padrão de interferência. Não é você. Quase me faz lembrar de um algoritmo de invasão da Erudito. Eu teria reconhecido uma invasão. Além disso, quando encontrar o terceiro símbolo, não vai importar. Pena que não sei a ordem deles. Você pode ir chutando até acertar. Não há muitas combinações. Nada garante que vou ter duas chances de abrir o selo. Depois vamos voltar para Atlântida e vou tentar pensar em alguma coisa. Estamos nos aproximando do símbolo final. Se o guardião não souber a ordem dos símbolos, sua irmã saberá. O símbolo final. Outra parte de uma constelação. Eles devem se encaixar. Alter 2, está ouvindo? Certo, Leila. Pensa bem. Perto da tumba de Eteocles, Aletheia diz que Deimos me mostraria o que o guardião não sabe. Fides tem respostas que Teras não tinha e foi morto por isso. A herdeira é sábia. Alter 2, responda. Leila, você? Conseguiu achar o símbolo? Os três. Precisamos voltar para Atlântida. Enquanto isso, vamos comparar os símbolos que encontrei com constelações conhecidas. Considere a pesquisa um plano B. Qual é o plano A? Alexios sabia onde estavam os símbolos, mas não a sua ordem. Aletheia acha que Deimos pode guardar esse segredo. Temos o DNA dela. Quê? Leila, você tá louca? Não tô louca. Estou comprometida. Você também deveria estar. Quando eu voltar para Atlântida, eu vou resolver isso, mesmo se você não estiver do meu lado. Que enrolação, hein? Galera, acho que faltou talvez uma ou duas missões na principal. Vou completar depois de terminar essa DLC pra finalizar o jogo. Daí já vamos dar entrada em outro jogo, já começar o outro, né? Que o canal não pode parar. Aí está. Você é Brisson? Eu não quero fazer isso. Eu não quero fazer isso. Você é Brisson? Eu me chamo Deimos. Não, eu soube que você não é real. Não é real! Eu sou real. Deixe eu mostrar. Leila, seus batimentos estão acelerados e a sua temperatura está a quase 36,6 graus. O que está acontecendo? Itira! Korgath! Metin! É tudo que eu sei! Tem que acreditar em mim! Não posso! Não quero fazer isso!
e Tira. Korgard! Metin! É tudo que eu sei! Tem que acreditar em mim! Quem sabe você fala se eu quebrar a sua outra mão? Tenha medo. Todos morrem. Mas antes, diga o que eu quero saber. Itira. Korgard. Metin. Itira. Korgard. Metin. Itira. Korgard. Metin. Leila, vamos encerrar a sessão remotamente. Aí como ele morreu e matou ele foi Deimos. Itira, Korgard, Metin. Leila? Responda. Vic, não tinha direito. Tive que tirar você. Mergulhar na mente de Deimos quase te matou. O ser invasor. Ele está escutando. Ele? Sigma, tô abrindo fogo. Doutora, recuar. Kyoshi foi atingido. Alter 2, responda. Alter 2. Vic, alguém? Podem me ouvir? O grande selo já esperou tempo demais. Eu não posso. Vi o interior da mente de Deimos. Não posso contatar a equipe. O Animus não é seguro. As provações da herdeira só estão começando. Você tem razão. Eu sou capaz. Seu papel é ser forte e resiliente. Agora a herdeira deve falar o nome do primeiro símbolo. Deixa eu ver aqui. Foi o que a Deimos fez o cara falar. E tira. Esse símbolo foi o primeiro que encontrei. E o primeiro nome dito por Phidias foi Tira. A herdeira se lembra. Ela ouviu os nomes dos símbolos e sua ordem. Agora, fale o nome do segundo. Korgard. Era esse símbolo. E o segundo nome dito por Phidias foi Korgard. A herdeira não só vivencia memórias, mas as guarda dentro de si. E agora, o símbolo final. Metin. Lembrei! Phidias conseguiu, de algum modo, desvendar a ordem dos símbolos, mesmo não percebendo. Era Tira, Korgard, Metin. Leila, pode nos ouvir? Vic, você tá viva! Soldados da Sigma atacaram o navio. Kyoshi levou um tiro, mas estanquei o sangramento. Ele nos salvou. Não é o bastão. Alguém de fora está invadindo o nosso sinal intencionalmente. Criptografei uma nova frequência para nós, por garantia. Só podemos transmitir quando for seguro. Antes de irmos, como você tá? É bom ouvir suas vozes. Olha, eu destravei o grande selo. A Atlântida está aberta. Por favor,
Só entre quando a gente puder garantir uma conexão segura. Quero mesmo que você, mas é preciso fazer isso em equipe. Entendi, doutora. A Atlântida já esperou tanto, pode esperar um pouco mais. Até lá, enquanto eu estiver aqui, estou segura. Me chame quando o Kiyoshi estiver de pé. Ele vai ficar feliz em ouvir sua voz. Até lá, o Alter 2 vai ficar mudo. Uxi, travou o bagulho? Nossa, sacanagem.